Existem lugares que a gente atravessa e existem lugares que nos atravessam. À nossa frente está uma das maiores referências do Oeste baiano. Uma ponte que não liga a apenas duas margens. Ela conecta caminhos, cultura, memórias e sonhos. Hoje desembarcamos em Ibotirama, no coração do oeste da Bahia. Uma cidade banhada pelo Rio São Francisco, o Velho Chico, conhecida como um importante portal entre diferentes rios do país. Quem decide parar em Ibotirama descobre que essa cidade guarda muito mais que belas paisagens. Ela guarda memórias, tradições e um povo que aprendeu a fazer dessas águas sua maior riqueza. Olá, bem-vindo ao canal Aventuras. Meu nome é Jane Rocha e hoje eu te convido a desbravar mais esse pedacinho do sertão baiano. Nós estamos aqui diretamente do Velho Chico para contar a história de gente que vive por aqui, a cultura e costumes. Vem comigo e vamos desbravar mais esse pedacinho da Bahia do Brasil. Ao cruzarmos a ponte, deixamos para trás a pressa da estrada e entramos no ritmo das águas do Velho Chico. É aqui que encontramos um dos personagens dessa história. À beira do rio, enquanto conserta pacientemente o seu barco, seu Bió nos recebe com um sorriso e a tranquilidade de quem conhece cada curva dessas águas. Em suas palavras, descobrimos que viver em Ibotirama é muito mais do que morar às margens do Rio São Francisco. É fazer parte de sua história, construída todos os dias pelo rio, pelo trabalho, pela força de seu povo. Como é que é o nome do senhor? Bió, assistente da beira do Rio São Francisco. É. Tem Tem muita história nessas águas aí, né, seu Bió? Já mergulhei muito nesse rio. Hoje está aposentado, mas não deixa de... Não, eu quero ter uma atividade também. Aí, consertando o barquinho aqui. Atividade. Ainda tomando uma geladinha de vez em quando. É, pois é. Olha esse saquinho de latinha já. Olha lá. Esse produto aqui é o quê? Breu. Machou? Breu. Breu? Breu. Breu porque é preto? É breu, é. Ele vem da Amazônia. É. Ele Ah, aí, vocês estão fazendo já... aqui é cola. Entendi. Ele vira uma cola. Então, Onde ele caiu um pouquinho aqui, aleijou. Vixe. Ele é uma cola, né? O senhor sempre morou aqui, seu Bió? Eu posso dizer sua filha. É? E é bom de morar demais. É. Um riozão desse aí. Aqui só passa fome porque não tem coragem. Verdade. E você joga umas horas na água aí e pega um peixe. Pega um peixe, tá pronto, Chega né? lá, Mata já a fome. faz a comida, mas os filhos comem, né? Ah, Aqui falta é firma para ah. ter trabalho. Agora que esse vai começar uma firma aí, desse cais para chegar naquele lado do Velho Chico. É? É. E é comer o dinheiro há muitos anos aí, se quiser. Ah. Tá enrolando com a obra, né? Enrolando cobra. Com 16 para 17 anos, eu viajava daqui para Petrolina. Por água, né? Por água. De riba de uma madeira, levava 1.200 peças por água. Ela é dessa altura da água. E nós dormíamos em riba, 20, 30 dias dormindo em riba. É mesmo? Aí um dia, deu um temporal no rio e ela começou a desmanchar no meio do rio. É mesmo? Perdi até roupa. Aí marrando tora e aquele desespero, a água marita vinha da altura da gente. Aí tinha gente que chorava, aí eu dizia, não vou chorar não, vou marrar. E marrando no lugar de eu ficar, né? No meio do nada. Não, e aí Deus ajudou que o vento foi, parou. Nós passamos 3 dias arrumando esse trem de novo. Foi. E passava a cachoeira pesada, hoje onde é a barragem de Sobradinho. É mesmo? É, tinha coragem de ir mais para a água. O senhor tinha que idade nessa época? Eu tinha 17 anos. Muita aperto e tanto, é? Ave Maria. Fala hoje o pessoal, eu não pisava lá não, a coisa é ganhar pão da gente, né? Verdade. Ô, seu Bió, você acha que os jovens de hoje têm essa coragem Tem de nada, enfrentar? tem não. Não tem coragem nem de pescar aí, esses jovens.
Tá mudado, né? Eu pesco demais. Se vou pescar aí, eu pesco. Sabe? Eu deixei a pescaria. Hoje eu trabalho nisso aqui, trabalho na serraria do rapaz aí, mas hoje minha gente é o bate aqui, rapaz. Ah, então seu serralheiro. Eu tenho uma profissão de fazer cama, mesa, passar roupa. Opa, então além de pescador, é um artista. É. Isso aí, Para ganhar o pão, eu tenho muita arte. É. Ao fundo da imagem, a impotente ponte de Ibotirama. Erguida sobre as águas do Rio São Francisco, ela é muito mais do que uma grande obra de engenharia. É um marco da integração do Oeste baiano e um símbolo de desenvolvimento da região. Antes da sua construção, a travessia entre as duas margens era feita por balsa e embarcações. A espera dependia das condições do rio e o transporte de pessoas, mercadorias e veículos era lento, tornando a viagem um verdadeiro desafio. Após anos de planejamento e de obras, a ponte transformou essa realidade. A ligação permanente entre as margens trouxe mais segurança, agilidade e impulsionou o comércio, o turismo e a economia, aproximando cidades, fortalecendo a conexão entre o oeste da Bahia e diversas regiões do Brasil. A inauguração 1984. Então a inauguração está com 42 anos, não é isso? Nem fizeram. Pai, foi rápido, hein? Ela tem aí, essa quanto? 8 e 7, dá o quê? 15, né? Da água, lá embaixo onde ela estava localizada, tem 15 metros. 15 metros. Ela está na pé da rocha embaixo. Porque aqui teve uma enchente que essa água veio de lá do meio da cidade, naquela serra lá. A marca lá no pé Essa direito aí dela já lá. achei a menor. Menor. A de 79 já não estava feita não. Não, 79 não tava não. Ali 92 já tava ali. Né? A de 92 está lá assim, tá lá, aquele amarelo aí. Ela já tomou isso aqui tudo. Estão muito aqui tudo. E é bonito esse rio nosso quando ele tá cheio, viu? Mais ou menos que época, João, que o rio aqui ele enche mesmo para valer Ele assim? começa de novembro para dezembro. Ah, que ele começa a chegar. E ele vai até... Quando é a época de cheia grande, vai até mais na frente. Passa do cais. Ali aquelas casinhas que tem ali, ó. Ali tem gente que teve que sair. Porque desabrigou. Enquanto as mãos experientes de seu Bió restauram a pequena embarcação, um pequeno observador acompanha com um olhar cheio de encanto. Não perde um único detalhe. E tu tá olhando aqui para aprender, é? Com o pai, como é que faz? É? Vai ser pescador também ou... Como é que é teu nome? Miguel. E aí, o dia que tu tem um barco, como é que tu vai colocar o nome do teu barco como? Do tamanho desse ou maior? Maior. Vou ter que voltar aqui daqui a um tempo para me conhecer esse barco de Miguel, viu, Miguel? Ele apelidou o senhor aqui de lata de óleo, então o nome do barco dele vai ser Lata de Óleo, né, Miguel? Olha, Miguel, vai ser esse? Lata de óleo? Ah, pronto, já temos aí o nome do barco de Miguel. Lata de óleo, cortando aqui, ó, o Rio São Francisco, não é isso? E vamos deixando Miguel navegar por um outro rio, o da imaginação. Em seu olhar, a embarcação já está pronta, cortando as águas do Velho Chico. E ele no comando, conduzindo seu próprio destino. Nos despedimos de seu Bió, Miguel, João Eudes e os outros. E seguimos o nosso caminho, que agora tem um destino ao povoado de Largamar, zona rural de Ibotirama. É por essa estrada de terra de paisagem árida que chegamos então ao pequeno povoado rural de Largamar. Nós chegamos então na comunidade de Largamar, comunidade rural aqui do município de Ibotirama, onde a principal atividade econômica é a pesca, que não é só uma atividade, é mais que isso, é contar histórias. E hoje a gente vai conhecer alguns personagens dessa comunidade, como Dona Marlene, que além da atividade pesqueira, é uma artesã de mãos cheias. Vamos conhecer história de pescadores, que não é mentira, é a pura realidade de quem vive por aqui. Meu povo, então nós chegamos aqui na casa de Dona Marlene, moradora aqui do povoado de Largamar. Dona Marlene, obrigada por estar me recebendo aqui na casa da senhora, abrindo as portas para contar como é viver aqui na comunidade de Largamar. E
a sua atividade, que eu já fiquei sabendo aqui na comunidade, que é uma artesã de mão cheia. E aí, como é que é viver? A senhora gosta de morar aqui em Largamar? Quantos anos tem que mora aqui? Eu moro aqui desde 88, eu gosto. Aqui o problema é que é assim muito parado. Uma comunidade já bem distante da sede da cidade, da né? cidade. Eu gosto. Quais são as principais dificuldades que vocês enfrentam morando aqui, dona Marlene? Aqui a gente são muitas, né? Porque a estrada é muito ruim, problema de saúde, né? E para ir para o médico, na verdade, na Boa Vista tem, mas não é direto. Entendi. Tem que sair daqui para ir para Ibotirama. Então, tudo que vocês têm que resolver aqui acerca de médico, de banco, muita coisa também vocês têm que ir lá para Ibotirama. Aqui não resolve. Entendi. É uma comunidade aqui rural, mais ou menos cerca de quantos moradores, dona Marlene, a senhora sabe? Em média? Eu acho que uns 100. 100 moradores? Ele me diz uma coisa, a principal atividade aqui dos moradores aqui de Largamar é a pesca. É a pesca. Aqui, para quem não é aposentado, tem que se virar na pesca. A principal fonte de renda aqui, então, é a pesca. É a pesca. Me diz uma coisa, no caso aqui, ao fundo, a gente tem um braço do Rio São Francisco, que é a Lagoa, não é isso? Isso. Onde que acontece a atividade pesqueira. E a comunidade aqui, quando pega o peixe, faz o quê? Leva para fora, para algum lugar, ou os compradores vêm até Largamar para comprar? Eles vêm até aqui. Vem muitos compradores, aí compra aqui. Então, tanto da região lá da cidade sede, quanto da toda a região circunvizinha a Ibotirama, vem comprar o peixe aqui. Vem, compra aqui. Mas aí a gente fala agora de uma atividade que a gente ficou sabendo que a senhora faz aqui. A senhora pesca? Eu tenho a carteira da pesca, mas já me aposentei. Já me aposentou. Que maravilha! Graças a Deus, esse mês eu me aposentei. Ó, estamos tendo aqui de primeira mão. Tá alegre, tá feliz? Graças a Deus, muito, porque a dificuldade para mim era muita. É, né? Como eu falei, né? O problema de saúde que eu tenho, que eu tenho um problema sério na coluna. E eu fiquei encostada por um tempo. Depois eles não aprovaram mais o benefício. Foi indo, não. Foi. E como eu tenho que tomar remédios, e remédios fortes, né? E hoje a medicação ela é muito cara. Entendi. E eu, graças a Deus, agradeço a Deus por ter chegado, né? Porque nem todo mundo tem essa sorte, né? De dizer, vai chegar o dia de se aposentar, uns vai antes, né? É verdade. E eu, graças a Deus, eu cheguei. Então, só tenho que agradecer a Deus. Eu luto muito, assim. Além da pesca, que eu pescava, eu faço um geladinho, eu faço uma cocada, né? Inclusive, a gente chegou aqui, nós chegamos aqui, fomos informados, chegamos até a dona Marlene pelo geladinho. Mas a gente já nós nem encontramos, né, dona? Você vai ficar devendo esse geladinho pra mim, hein? Com certeza. Vai ficar devendo pra quando eu voltar aqui em Largamar, eu quero experimentar esse geladinho. Com fé em Deus vai que aí em alguma cidade chama de din-din, né? Chama laranjinha. Não é? Mas aí a senhora faz algo aqui artesanal, que é uma tal de uma vassoura. Faço a vassoura. Vai mostrar pra gente como é que é essa vassoura agora? Vamos. Então, olha. Esse é o principal material da vassoura. Isso. Aí, como eu não tenho as máquinas, é na tesoura. Ó, vou abrir aqui. De um lado e do outro. E aí eu vou cortar o fio. Ó. Aí você vai fazendo as tirinhas. As tirinhas. Ó. Quantas garrafas a senhora usa para os fios? Uso 13 garrafas. 13. Aí vai um pedacinho por dentro para poder abrir. E a outra que vai por fora. Entendi. Então são 15. Ganhar tempo. Ela vai ficar desse jeito. Ela vai ficar assim.
Toda cortadinha. Então, só dessas que aqui são quantas, dona Marlene? dessas daqui são 13. 13 garrafas cortadas nesse estilo aqui. Assim. E qual é o passo agora? O passo agora é a gente pegar o cabo. O cabo. Que a gente faz isso. Deixa eu pegar. Ó, não vai ter como pegar direitinho, porque tenho que afinar mais esse cabo. Então, aí não fica assim, a senhora afina um pouco, né? Afina um pouco. Aí a gente faz isso aqui. Vai colocando todas. Coloca todas, depois delas, todas as 13, a gente vai, pega aqui esse pedaço, né? Entendeu? Aí coloca aí essa outra ela parte fica- dentro. Aí ela fica bem abertinha, igual essa aqui. Essa ó. aqui, no caso, já é a vassoura pronta. Essa daqui já é a pronta. Então, essa que a Ó, gente mostrou o processo. Você quer que E eu essa faça fica pronta. isso? Pode. Ó, aí ela fica toda abertinha, né? Na hora de vasculhar, fica legal. E é uma vassoura usada, gente. Aqui, ela é pensada para vasculhar a casa, né? Vasculhar. Para quem não sabe, quem mora no interior, na maioria das vezes, as casas, elas não são forradas e nem são de laje. Elas são assim, ó, de telhas. Vou mostrar aqui para pedir meu cameraman para mostrar. Tá vendo? As casas são assim. E aí, as casas sendo dessa forma, acumula, às vezes, teia de aranha, folha seca, né, dona Marlene? E a gente que é dona de casa, às vezes precisa ir para vasculhar a chamada, passar a vassoura no telhado para tirar essa sujeira, para ficar bonitinha. Para ficar tudo limpinho. Essa vassoura é usada para isso, né, dona Marlene? Isso, para vasculhar. Aí você pode dizer, Jeane, mas outra vassoura não serve? Até que serve, mas dá trabalho, porque às vezes no passar a gente não consegue tirar a sujeira que a gente quer, e às vezes aquela vassoura de palha, né, dona Marlene, que é a mais comum, ela quebra muito. Com o tempo de tanto passar, ela vai quebrando. E essa, ela é bem resistente, né? Essa, ela não deixa sujeira dela, não, né? Que é a vassoura de palha, ela quebra, além dos bagaços, né? Ela também fica os bagaços, fica né? aquele pó, solta um pó. E essa aqui não. Entendi. Quanto tempo tem que a senhora faz essa vassoura, dona Marlene? Tem pouco tempo. Tem pouco tempo? Tem pouco tempo que eu falei, eu vou começar a fazer a vassoura de vasculhar. Aí o meu marido ainda falou assim, perder tempo porque não vai dar certo. Eu falei, dá, porque tudo na vida a gente tem que tentar. E a vassoura, uma vassoura hoje que a senhora produz hoje, está saindo de quanto? Por enquanto eu tô vendendo a 45. R$45. Interessou na vassoura? Entre em contato. Vou deixar aqui, ó, no vídeo, o número da dona Marlene. Entre em contato com ela, faça a sua reserva, peça para ela produzir a sua vassoura. E venha aqui em Largamar, ou dona Marlene dá um jeito de enviar, dependendo da região, né, dona Marlene? E além, dona Marlene, disso tudo, desse trabalho bem feito da senhora, tem uma coisa muito interessante aí, que é a preservação do meio ambiente. O meio ambiente agradece, né? A gente sabe que a garrafa PET hoje é uma das coisas que mais polui a natureza, o meio ambiente. E a dona Marlene está tirando a sua renda e fazendo um grande favor aí para a natureza, né? Para a questão da sustentabilidade. Né, dona Marlene? Parabéns aí pela iniciativa. Obrigada. Que mais ideias como essa venham surgir e o nosso planeta agradece. Na casa de Dona Marlene ainda fomos experimentar a sua tradicional cocada artesanal. Daquelas que derrete na boca, desperta lembranças da infância e carrega sabores inigualáveis. Passando de geração em geração, um doce simples, mas cheio de afeto. Dona Marlene, isso aqui é a cocada, não é isso? Cocada. É também uma das fontes de renda da senhora. Isso. A senhora faz para vender aqui na comunidade? Vendo na comunidade. Tem uma moça também, Botirama, lá no mercado, Nena, que ela pega para poder vender Aí lá. vende lá. Aí vende lá. E a senhora faz isso aqui toda semana? Às vezes. É o tempo de terminar, porque eu não faço para ficar acumulado. Ah, entendi. Aí terminou, aí eu faço outra. Aqui tem a cocada, essa aqui tá bem moreninha, vamos dizer assim, a cocada que é feita. Quais os ingredientes que vai aqui, dona Marlene? Aqui vai coco, leite e açúcar. Coco E o amor. é um ingrediente secreto. Isso.
Leite, açúcar e coco. e coco. Isso. E para ficar moreninha assim? Quando tá pegando já o finalzinho dela ficar pronta, eu vou lá e passo um caramelzinho de açúcar. Ah, tu faz depois e coloca. Eu vou derreter ele, deixar ele dar assim, aquele caramelzinho para ficar escurinho e jogo. Ah, que beleza. Quanto tempo a senhora leva para fazer uma receita a senhora investe de tempo para fazer uma receita de cocada, dona Marlene? Ah, leva umas 2 horas. Duas demorado. Horas. Demorado. Cadê ela pegar o ponto ali? É porque eu coloco, são 2 litros de leite. Sim. Aí vou colocar o açúcar. Depois eu venho com o coco. E o coco, eu coloco ele fresco. Então ele cozinha nesse isso, leite, né? Ele cozinha nesse leite. Aí até secar, né? Aquele líquido, para ficar só no caldinho, para poder dar o ponto. A senhora tá vendendo hoje uma cocada dessa. Qual o valor da cocada, dona Maria? Aqui eu vendo a R$2. E eles ainda acham caro. Oxi, olha para isso, meu povo. Que dá trabalho. Vindo aqui em Largamar, não deixe de experimentar a cocada aqui da dona Marlene. A senhora faz só assim moreninha ou faz branquinha também? Aqui eu faço mais moreninha porque o povo pede ela mais morena, mas tem como fazer ela mais clara. Entendi. Daqui a pouco eu vou experimentar e ver se a cocada da dona Marlene está realmente aprovada, hein, dona Marlene? Mas vai estar com fé em Deus. Vamos seguindo, meu povo, e sabendo mais aqui as belezas e as riquezas culturais que a comunidade de Largamar tem. Depois de experimentar a deliciosa cocada da dona Marlene, fui conhecer de perto a atividade pesqueira no povoado de Largamar. Entramos no barco e seguimos pelas águas, acompanhando de perto o trabalho dos pescadores. O lançar do anzol, o puxar das redes e a paciência de quem conhece cada correnteza. Faz parte do dia a dia de quem nasceu e cresceu às margens deste rio. Chegamos ao rio no exato momento em que os pescadores recolhiam a rede armada. A expectativa era grande. Aos poucos, a malha fina surgia das águas carregadas de piabas, revelando o resultado de mais uma manhã de trabalho. Tá morta já? Volta lá, ó. E a outra escapou, mas quando eu ia pegar. Era 3 horas nessa redinha aí, saiu. Essa aqui, porque ela não pega, ela fica só em... Enquanto eles retiravam os peixes com a experiência de quem conhece o rio desde criança, nós acompanhávamos cada detalhe, aprendendo as técnicas da pesca e nos encantando com uma rotina que para eles é comum, mas para nós é uma experiência única. Aqui, ó. Cuidado aqui, ó. Esse aqui, esse bater aí, ele não sai assim, não. Ó. O mandinho daqui é diferente do outro lado. Se dá febre na gente. Entre a orientação e muitas risadas, ajudamos a encher o balde. As piabas seria dali a pouco o ingrediente principal do nosso almoço à beira do rio. De uma rede para outra, seguimos nossa viagem para conhecer mais um personagem dessa história. Nas mãos habilidosas do seu Zé, pescador antigo do Largamar, encontramos muito mais que técnica de pescar. Pessoal, nós encontramos aqui personagens de muitas histórias, como o seu José, pescador raiz, com muita experiência, morador aqui do Largamar, e a gente vai bater um papo com ele agora. E a gente está aqui meio que atrapalhando o senhor. Não tem nada não. No seu fazer. O senhor está fazendo aqui o que aqui? Explica aqui para o pessoal, seu Isso José. aqui é uma rede que nós estamos entralhando para pegar aquelas piabinhas que chamam de aragu. Então isso aqui é a rede para piaba. Para piaba. Isso aqui não pega peixe grande. E também o peixe que cai aqui é um peixe que já ele é peixe desse tamanho mesmo. Ele não cresce. Araguzinho não cresce. Ele é assim. Ele já é um peixe que não cresce muito. Então só essa malha pega ele. Entendi. Não tem condições de uma malha grande pegar ele, né? Porque ele é pequenininho. Entendi. Me diz uma coisa, seu José. O senhor é pescador há quanto tempo? Já tem uns 45 anos que eu pesco. Quantos anos assim que o senhor teve aí? O senhor
veio essa atividade? Foi passada de pai? Como é que foi sua primeira experiência com a pesca? Não, isso aqui é a gente que eu realmente, eu não sou mesmo filho daqui. Não é? Não, filho, entendi. mas eu vim para aqui em 74. Entendi. Em 74 tinha uns 10 anos por aí. Sim. Então, tinha um senhor aqui, o Valdemar, que eles tinham aquelas redes de cercava a água e puxava, trazia. Tinha vez que a gente pegava até 15 mil peixes, 20 mil peixes, nós pegávamos. Ficava uma ruma dessa altura, assim, bem grande. Então, e aí eu fui pescando mais eles e tomando gosto daquilo Foi ali, né? Foi aprendendo. aprendendo. Entendi. Então, hoje em dia, graças a Deus, vocês fazem de tudo. Só que, esses tempos atrás, eu fui tirar umas mangas mais um rapaz ali de... Ele é lá de Velame, Omar. Ele é lá de Velame. Acho que ele conhece. Ele conhece, os meninos comprou uns terrenos ali embaixo. Ele conhece, então... Eu fui tirar essas mangas mais dele aí. Tomei uma queda do pé de manga, quebrei o fêmur. Que sim, né? Ah, passou por uma cirurgia. É, quebrou aqui assim. E aí eu não consegui mais exercer a profissão de pedreiro, porque tem que subir, a perna não tem força para subir. Então agora é só a pesca mesmo aqui. Também, Então a graças principal Deus, atividade do senhor hoje é a pesca. É a pesca. Seu José, hoje o senhor mudou alguma coisa aqui no Largamar de tempos para cá? Na época o senhor disse que pegava aí muito peixe. A produção de peixe hoje mudou como Mudou porque realmente não está mais igualmente era. Porque a gente saía aqui com não era com rede não, com a flecha, uma coisa de índio. É dentro que nós saía nessa beira d'água aí. Quando nós embarcado aqui lá, nós pegava um surubinzinho assim, desse tamaninho, um surubinzinho de 10, 12 quilos. É mesmo? A gente pegava, era bastante, a gente pegava 10, 15, 20 peixes só nessa flecha. É. E aí depois que começou essas redes finas de arrasto, puxando aí tudo pro seco, aí o peixe realmente ficou mais... Diminuiu, ficou mais escasso. E outra, que cheia grande não teve mais também, né? Por conta essa questão do aquecimento, a falta de chuva, tudo influencia? Exatamente, com certeza. Porque nós sem a chuva não tem cheia, né? Então, o problema é isso aí, é falta de enchente também. E o rio também diminuiu muito o peixe. E eles agora tira os coitos do peixe, que é aqueles pau que fica dentro d'água. Eles pegam, mergulham, arranca tudo para passar o redão. O redão, quando passa o redão, não fica nada. Porque são três redes. É uma 25, a maia é 25 aqui, é 25 de diâmetro, 5. Essa 5. A outra é 25. Sim. É mais ou menos isso aqui de maia, ó. Mais ou menos isso, de maia. Então eles botam essa grande, botam uma 14, que é menor, e botam uma 12 atrás. Então, o que passar ali já morreu, não fica nada. Então diminuiu muito o peixe. Eu cansei de sair nesse rio aí, daqui, subindo aí pro lado de Fazenda Grande desse mundo aí. Pensava que não, o barco subia em cima de peixe, subia em cima de cada um surubim. O bicho tirava aquele barco ali, faltava ela jogar a gente na água. Hoje em dia você anda aí, é difícil. Não foi difícil ver, né? Muito, acabou. Essa seria a prática da pescaria desenfreada e sem consciência, né? Exatamente, com certeza. Me conta uma coisa, fala muito de história de pescador, mas assim, conta uma história pra gente aí, assim, que marcou esses 45 anos de pescaria aí. O que foi assim que lhe marcou até hoje, que você não... experiência que você já viveu? O que eu vou falar, o que me aconteceu, uma vez eu pescando, nessa pescaria que eu tô falando aqui de flecha, eu peguei um peixe e eu em cima da proa do barco, quando eu flechei que ele correu, eu sustentei a linha, eu escorreguei, tinha um dentro d'água, mas ele puxou a corda acabou, que eu tinha seguro, ele me jogou na água. E eu, para cozer, segurei no beijo do barco, e aí ele só me arrastando. O companheiro que estava no piloto, aí correu e me ajudou. Me jogou dentro do barco de novo, não matei ele. Deu 30 quilos. 30 quilos. Hoje já não... Não, hoje já não existe mais esse peixe por aqui, não. É difícil, muito difícil. Até no rio tá difícil esse peixe desse tamanho. Qual é o peixe mais
comercializado hoje aqui? Hoje aqui para nós é a piranha. A cruimatá não é nem tanto, mas a piranha é um peixe bom, né? A corvina, a pescada também, são os peixes bons, bem comercializado. Essa piaba também é muito procurada, viu? De onde é o principal comprador de vocês hoje aqui? Que vem de onde? O pessoal, os principais compradores. Olha, eles vêm de velame, eles vêm de seabra, eles vêm de buninal, né? Desses lugares de tudo eles vêm. Eles compram aqui. E também tem uns de Botirama que pede para levar mais a piaba. Os de Botirama compram mais a piaba. Porque eles lá já vêm o peixe do rio, o que vem por lá, eles já pegam para lá. Então, mais nós aqui mesmo, esses que vêm de fora, de velame, buninal, seabra. Me conta uma coisa, seu José. Esse pescador aí de 45 anos, sabe fazer uma boa receita de um peixe bem caprichado, de uma moqueca bem feita, ou é só pescador mesmo? Eu gosto mais de pescar. Agora a moqueca é com a esposa. Ela sabe, eu não, eu sou mais para pegar mesmo. Deixamos seu Zé entre suas redes, que segue sendo tecidas com a mesma paciência e sabedoria de quem dedicou uma vida inteira ao velho Chico. E nós nos despedimos de Larga Mar, levando muito mais que belas imagens. Levamos histórias, sabores, experiências e a hospitalidade de um povo que faz qualquer visitante se sentir em casa. E quando o dia se desprende, o pôr do sol transforma o céu e as águas do São Francisco em um espetáculo de cores. Uma paisagem que encanta os olhos, desperta a imaginação e nos lembra que a verdadeira beleza está na simplicidade dos lugares e das pessoas. Assim, encerramos mais uma aventura, certo de que algumas viagens terminam na estrada, mas continuam vivas na memória e no coração. Se você também gosta de conhecer lugares como este, descobrir histórias, culturas e personagens que fazem o Brasil ser tão rico e tão diverso, já aproveita para se inscrever e fazer parte da família Aventuras. Até a próxima!